E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo, né? Graças a Deus. Aventureiro, vamos aqui atualizar, né? Vamos atualizar os seis maiores assuntos do estado do Ceará. Hoje, terça-feira, dia 4 de abril de 2023. Nós vamos atualizar o Castanhão, o Oroz, o Banabuiú, o Araras, o Figueiredo e o Pedras Brancas. Beleza? Então vamos lá. Sexto maior reservatório do estado do Ceará, açude Pedras Brancas. Localização: município Quixadá, sistema Banabuiú, rio Riacho Barrado, Riacho Sitiá. Pedras Brancas tem uma capacidade de 456 hectômetros cúbicos, está na cota 116,12 metros, está com um volume de 64,63 hectômetros cúbicos, está com um volume que corresponde a 14,17% da sua capacidade, não está soltando água. Atualizado hoje, dia 4 de 4 de 2023, nas últimas 24 horas aumentou 15 centímetros, que corresponde a 2,56 hectômetros cúbicos. No mês, ele vai ganhando 40 centímetros. No ano, 2,58 centímetros. É, 2,58, né? Vamos lá. É, tá faltando 10,88 centímetros para sangrar. Vamos para o próximo. Quinto maior reservatório, açude Figueiredo. Localização, município Alto Santo. Sistema Médio Jaguaribe, Riacho, Rio Barrado, Rio Figueiredo. Açude Figueiredo tem uma capacidade de 497 hectômetros cúbicos. Está na cota 85,30. Está com um volume de 57,98 hectômetros cúbicos, que corresponde a 11,67% da sua capacidade. Não está soltando água. Atualizado hoje, dia 4 de 4 de 2023. Nas últimas 24 horas, aumentou mais 6 centímetros. Aumentou 1,23 hectômetros cúbicos. No mês, o aporte dele do mês é mais 18 centímetros. O aporte dele do ano é de 2,86 centímetros. Está faltando 13,70 centímetros para sangrar. Vamos para o próximo. Quarto maior reservatório do estado do Ceará, açude Araras. Localização, município Vajota. Sistema, Acaraú. Rio, Riacho Barrado, Rio Acaraú. Açude Araras tem uma capacidade de 859,53 hectômetros cúbicos. Está na cota 152,24 metros. Está no volume de 782,68 hectômetros cúbicos, que corresponde a 91,6% da sua capacidade. Está faltando o atualizado hoje, né? Dia 4 de 4 de 2023. Nas últimas 24 horas, ele teve um aumento de 26 centímetros. Pegou mais 25,79 hectômetros cúbicos. O aporte dele do mês é de 69 centímetros. O aporte dele do ano é de 1,50 centímetros. Está faltando para sangrar 76 centímetros. Vamos para o próximo. Terceiro maior reservatório do estado do Ceará, açude Banabuiú. Localização, município Banabuiú. Sistema Banabuiú. Rio, Riacho Barrado, Rio Banabuiú. Açude Banabuiú tem uma capacidade de 1.534 hectômetros cúbicos. Está na cota 126,61. Está com um volume de 418,97 hectômetros cúbicos, que corresponde a 27,31% da sua capacidade. Tem 15 metros de hiperização. Isso aqui não está soltando água, como eu sempre falo. Isso é vazamento lá nas válvulas. Atualizado hoje, dia 4 de 4 de 2023. Nas últimas 24 horas, ele aumentou 50 centímetros. Teve um aumento de 20 hectômetros cúbicos. O aporte dele do mês é de 81 centímetros. O aporte dele ano é de 9,36 centímetros. É 9,36 centímetros. Está faltando para sangrar 7,89 centímetros. Sangrar assim, chegar nas comportas. Beleza? Já pode soltar água. Vamos para o próximo. Segundo maior reservatório do estado do Ceará, açude Oroz. Localização, município Oroz. Sistema, Alto Jaguaribe. Rio, Riacho Barrado, Rio Jaguaribe.
A Sul de Oroz tem uma capacidade de 1.940 hectômetros cúbicos. Está na cota 195,74 metros. Está com um volume de 1.076,41 hectômetros cúbicos, com um volume de 55,49% da sua capacidade. Tem uma vazão de perenização de 1.052 litros por segundo. Tem uma vazão do Oroz para o Feiticeiro de 105 litros por segundo. Deu uma diminuída aqui. Tem uma vazão do Oroz para o Imacampo de 241 litros por segundo. Aí sim, deu uma bastante diminuída, né? Todos estão com água. Aqui estava soltando 3 mil litros, 2 mil litros. Agora baixou para 300 e pouco aqui. 1.300 e pouco, né? Vamos lá, atualizado hoje, dia 4/4/2023. Nas últimas 24 horas, pegou 7 centímetros, que corresponde a 9,81 hectômetros cúbicos. O aporte dele do mês é de 23 centímetros. O aporte do ano é de 1,73 centímetros. Está faltando para sangrar 3,76 centímetros. Vamos para o próximo. Em primeiro, Açu de Castanhão, esse é o maior reservatório do estado do Ceará, fica localizado no município de Alto Santo, sistema Médio Jaguaribe, Riacho, Rio Barrado, Rio Jaguaribe. Açu de Castanhão tem uma capacidade de 6.700 hectômetros cúbicos, está na cota 89,14 metros, está com um volume de 1.785,24 hectômetros cúbicos, que corresponde a 26,65% da sua capacidade. Está com uma vazão de perenização de 1.000 litros. Vazão do eixão de 534. Ah, o negócio agora começou a melhorar. Aqui era 7 mil litros. No final do ano passado, chegou a soltar 16 mil litros aqui por segundo. Depois baixou para 3, baixou para 12, para 9. E agora 1.534 litros por segundo. Aí, acredito que o açude começa a subir. Olha só, nas últimas 24 horas aumentou 12 centímetros, que corresponde 26,62 hectômetros cúbicos. O aporte dele do mês é de 72 centímetros. O aporte do ano é de 3,06 centímetros. Está faltando para sangrar 5,86 centímetros. Beleza? Show de bola. Aqui foi a atualização dos 6 maiores reservatórios do estado do Ceará. Tom Aventuras, família sobre rodas.